praia, chimarrão na mão, o pé na areia só pra relaxar. Quero aventura e tradição, pé na trilha e vamos lá. Tanta coisa pra ver por onde quer que ande. Vem viver o verão do Rio Grande. Um brinde ao sol, outro à cachoeira. Pra cada dia tem uma atração. Pode trazer a família inteira, pra todo mundo curtir o verão. Así que ven a vivir el verano gaúcho. Ven a vivir el verano gaúcho. Viva um verão sem igual. Viva o verão gaúcho. Governo do Rio Grande do Sul. Gurizada, só passando aqui para convidar todos vocês pro Enarte 2025, que é o encontro de artes e tradições gaúchas, que acontecerá do dia 21 ao dia 23 de novembro, em Santa Cruz do Sul, ali no Parque da Oktoberfest. E a KTO é parceira desse grande evento. Se tem tradição e diversão, tem KTO. Vem pro Enarte 2025! Tá na mesa! Tá na mesa! Tá na mesa! Tá na mesa, mãe. As melhores lembranças têm gostinho de família. Italiane, da nossa família para a sua. Desde cedo, a nossa diversão sempre teve espaço de sobra. Acompanhei cada momento. Eu vi ele chegar. Vi partir. Te vi mais bonita, confiante. Mas eu adoro mesmo é te ver todo dia abrindo as portas para o que ainda vai chegar. Capesberg, invente seu mundo. Ven a vivir el verano gaúcho. Pies en la playa y el mate al lado. Pisar la arena para descansar. ¿Quieres conocer estos pagos? Ven con nosotros a pasear. Hay tanto para ver donde quiera que andes. Ven a vivir el verano de Rio Grande. Brindar al sol y a las cataratas. Cada día una nueva atracción. Puedes traer a toda la familia y con ella disfrutar la estación. Então vem viver o verão gaúcho. Vem viver o verão gaúcho. Vive un verano inigualable. Vive el verano gaucho. Gobierno de Rio Grande do Sul. Em Santa Cruz o perfume das flores dança nas ruas colorindo o ar. No calçadão da Floriano com a Borges, minha alma tinha cheirinho de luar. Ali na frente do velho e bom quiosque, turmas e tribos se encontram, eu sei. Rola cerveja artesanal e chope, e o chimarrão no aéreo certo é lei. Santa Cruz é assim, um pedaço de mim, meu colírio, meu amor, minha paixão. Dizem que moro aqui,
Prefeitura de Santa Cruz do Sul. Aqui se ama, aqui se faz. De Aparício Silva Rilo, Canto de Adeus para o Peão de Estância. Não vou cantar teu vulto de legenda, perdido no impreciso dos tempos e das lendas. Nas entrelinhas da história se retraça, a tintas de suor somado a sangue, a gesta do que foste, herói sem nome, o bruto lidador temperado a minuano, a fumos de cartucho e guascaços de sol. Não vou cantar teus feitos de guerreiro chucro, que ao grito de um caudilho abandonava rancho, abandonava mulher, filho e querência, pelo gosto, no mais, de entreverar-se lindo aos que honraram como tu a mesma cor do lenço. Não vou cantar tuas mãos sofridas do trabalho, mãos que empunharam lanças, espadas e trabucos, e a rabiça do arado, e a boiadeira e o laço, quando a faina da guerra sucedia o silencioso labor do amanho à terra e o campeiro lidar do pastoreio. Não vou cantar o teu amor à China, a tua devoção às armas e ao cavalo, nem o respeito que te mereciam a coragem pessoal, o desassombro, as cores da divisa partidária, o fio de barba que selava um trato, sagradas leis de tua fé de ofício. Não vou cantar o que realizaste na silenciosa construção da grandeza do pago. Não vou cantar o que foste, vou cantar o que és, peão de estância. A gaita matou a viola, o fósforo matou o isqueiro, a bombacha o xiripá e a moda o uso campeiro. E a ti, peão de estância, que te mata ou vai matar? Com teu permisso, índio velho, eu te direi. E te direi neste meu canto triste, que é um grito de urutau fazendo coro a um toque de clarim. Em retirada. É que passou teu tempo, peão velho. É que não cabe na moldura estreita destes dias a tua estampa de anônimo e de chucro, que se plasmou em planos e horizontes, em larguezas de alma, em infinitos de audácia. É que vieste ao tranco pela história fora, sem pressas de chegar, sem anseios de longe, mas o tempo, taura velho, a vida que se chama evolução, muito pouco demorou no teu costado. E cansada, talvez, de vir batendo estribo a lo largo no mais, te foi deixando atrás e foi erguendo aramado, armando bretes, pondo arame e porteiras no teu rumo, maquinizando aquelas lidas simples que a pata de matungo e destreza de braço praticavas tão bem para o ganho do pão. E a cada dia os campos mais estreitos, e o teu pão a cada dia menos farto. E te restou o quê, depois de tudo? A pilcha pobre? Quase a mesma pilcha que noutros tempos
fachudaça e linda, na tarde domingueira nos comércios, compunha em sedas e merinos negros a tua estampa de campeiro e macho. E ainda o mesmo amor pelo cavalo, o mesmo gosto em aperá-lo lindo, bastos de lei e pelegões bem brancos, tranças de 9 e argolões de prata. Mas apenas o amor, porque o cavalo, se ainda o tens, é um matunguito feio, curvado ao peso de um recalde pobre. E ainda o rancho, que conserva ainda o mesmo aspecto e a mesma arquitetura do rancho onde nasceram teus maiores. O mesmo Santa Fé e o mesmo barro, o mesmo chão batido e os mesmos trens. Apenas menos farto, peão velho, pois o charque que coze na panela não é tão gordo como aquele antigo que sobrava lá farta nos varais. Perdeste quase tudo, peão velho, e muito pouco recebeste em troca. A evolução te usurou seus benefícios, deixou-te à margem como traste antigo, tareco pobre de inventário rico, que não merece sequer conta ou lembrança. E hoje, a pé, bombacha remangada, xangueando aqui e ali o pão difícil com que matar a fome dos guris. Estrada fora, sombra do que fostes, vais repontando os restos de ti mesmo nessa estranha jornada sem regresso. E na consciência absoluta de teu fim, tapeias bem pra nuca o chapéu torto, último gesto de guasca rebeldia, pois se era assim que peleando se morria, tu, com certeza, has de morrer assim. Gracias. Moisés Silveira de Menezes. Fragmentos memoriais de um anônimo. Não. Não me pintem, por favor, pilchado, bem montado em flor de flete pelas bailantas, fandangueando ao dedo, arrastando a asa pras morochas lindas. Em fins de semana de carreira e festa, golpeando um trago, orelhando um truco, e os pés no chão que, revolvendo o pasto, terçaram arados Saraquá e Manguá para engordar as burras do Senhor da Terra. Gaúchos buenos, guerreiros olvidados pelos escribas das velhas almenarras, e que passaram lejos das canções bonitas. Não retratem, por respeito, minha prenda em belos panos floreados, com fitas e flores no cabelo em tranças,
dançando valsas e chamamés dolentes em romanescos fandangos de campanha. Por que não a campesina? Audaz parceira de estrada e sonho, mãe, amante, esposa, amiga. Timbrada na intempérie do rancho espartano, só na ausência alternada dos guerreiros. Olhar esgarço, plantado no horizonte, na muda angústia de esperar notícias. Também não canta em minha desdita de exilado em vielas, de vilas pobres, pois desde o princípio fui apenas no ermo infindo dos fundões de campo, figurante sem nome de uma história, a qual nunca entendi o sentido no ir e vir de Quixote andarilho. Lutei por 300 anos, bem mais, e pouco juntei de meu, quase nada. Gastei vida e potros nas guerrilhas pela causa obscura dos coronéis que renasceram em bronze nas praças e avenidas. Dizem que lutei por liberdade, mas da liberdade, essa potra arisca ficou só um conceito confuso, indefinido entre a longura imensurável do horizonte, a largura sem fim do campo aberto, as patas peregrinas do meu flete e o viver rude andejo de estradeiro. Talvez tenha guerreado por guerrear, para aplacar a nômade inquietude, a sede louca de engolir distâncias, herdadas, por certo, amouros ancestrais que patearam pátria no deserto. Porém, é certo, alarguei fronteiras redesenhando a geografia da querência, criei contornos e limites novos, riscados pelo aço de lanças, patas, adagas, esporões e braços, fazendo pátria sem saber conceitos. Povoando campos entre o oceano e o Uruguai lendário, entre a vacaria dos pinhais e a do mar ao sul, escrevendo a meridional história americana, trançando o ferro com os irmãos do prata, correndo a fogo bandeirante intruso. Fortaleza viva de centaura estampa, caudal de histórias nos fogões de ronda. Mas ao herói sem plata, de anônima figura, de corpo gasto pelo rigor do tempo, esse algoz, que iguala a todos no mangueirão da vida, não sobra bronze para estátua ou busto, pois a história escrevem-na os vencedores com o sangue derramado dos ingênuos no couro esfarrapado dos vencidos. Mas o silêncio das campas, de inscrições ausentes, muda as testemunhas na nudez dos campos. Me erguerá uma estátua de perenidade que ao gemido triste dos ventos pampianos me fará eterno nos galpões de estância. A voz do povo perpetuará meus feitos. Em meio às brasas de um foguito manso, algum piá trabuzana me fará presente, ginetando fletes de taquara e vento, pelas campinas assoviando a esmo. Serei lembrado no futuro? É certo. Na chucra melodia de uma 8 baixos, costeando lindo um cantador solito, no timbre austero dos recitadores, no contraponto das trovas e pajadas, nos melífluos sons das guitarras andaluzas que aportaram aqui para transmutar cantigas. Muito obrigado. De Sebastião Teixeira Correia, Lágrimas
de um posteiro. Os sulcos fundos das rugas são rios de águas salgadas que a erosão do meu rosto, formando um mar de desgosto, despeja todos os dias. Quando se inundam, meus olhos rompem barreiras da alma, transbordando em correntezas. O manancial do meu peito, que era calmo, ancoradouro, transformou-se em vertedouro para dar vazão às tristezas. Que diacho! Que mala suerte! Ala puxa! Como é brabo! Somando a tarca dos anos, o tempo desenrodilha o sovel de uma existência. E um tirão de corda inteira golpeia por sobrelombo num pialo que, bem botado, derruba o mais afamado, sem esboçar resistência. Eu, que de há tanto fui moço, jamais pensei que algum dia a vida viesse à forra dos golpes e sofrenaços que dei de cima dos maulas que a sorte encilhou pra mim. Nunca pensei que as geadas, na sequência dos invernos, fossem minando de aos poucos o cerne bruto que eu era, como moirão de tapera que parece não ter fim. Judiei de muito aporreado que, ignorando o meu relho, manoteando desparelho, derrubava os alambrados pra se mandar mundo afora. Gostava de ouvir os berros quando o malino pulando se rebolcava no ar e teimava em corcoviar, se machucando na espora. Quantas vezes, só por fula, atropelava um morrudo contra um capão de espinilho e atiçava a cachorrada pra ver a fúria do touro que separava, igual fera, urrando mais que um leão, e os olhos, bem encarnados, emperrava e se ajoelhava, quase arrastando no chão. Esse tempo vai longe, como longe estou do campo, que me viu o guri crescendo, e moço feito, aprendendo para ser um homem campeiro. Mas oiga-te que o destino topou-me por caborteiro. O gado emangueirado foi tangido e carregado, para depois ser transportado num caminhão boiadeiro. Os cavalos mais criados, vendidos para o salame, seguiram caminho infame para as mãos do matador. Os que sobraram venderam para as estâncias lindeiras, para onde foram as tambeiras do caminhão refugadas. Algumas foram largadas para morrer no corredor.
emudeceu nas canhadas, os relinchos e os retoços. O touro de berro grosso se foi, para não mais voltar. Chegou na estância uma tropa de bestas, feitas de aço, que foi partindo aos pedaços desde o varjeão a coxilha. Derrubou a coronilha que enfrentou tantos agostos, engoliu mangueira e posto, qual forno engolindo as tilhas. Para mim, sobrou a estrada e a dor de um peão posteiro que não consegue entender essa maneira de ver que os ricos chamam progresso, acabando os animais, agredindo a natureza, barrando a vida do rio que existe na correnteza, envenenando a paisagem e sepultando as nascentes, manipulando as sementes, só vão gerar retrocesso. Me dei conta nessa hora do quanto é brabo, parceiro. Há uma legião de campeiros peleando contra a miséria, com o sangue das artérias esvaindo-se nas vilas, em arremedos de casas que apelidaram favela. A vida passa tramela para aqueles de mãos grosseiras, aonde a xanga é goteira que pinga míseros pilas. Meu Deus, lhe pede piedade este humilde pecador. Valha-nos, nosso Senhor, da inconsequência terrena. Minha revolta é pequena ante a maldade mesquinha que a cada dia se aninha no coração das pessoas. Dá seu perdão, abençoa, vem abrandar nossa dor e faça um grande favor de dizer para quem manda que o progresso só se agranda onde germina o amor. De Moisés Silveira de Menezes, A Faca de Adão Latorre. Faca, lâmina, cabo, ferro e pau-ferro fundidos. A faca parte, reparte, corta, perfura, ponteia, passa, perpassa, transpassa. A faca fere se é fera, o mando que ergue a mão, garra tenaz que a sustenta. Fera feroz fere a faca, por isso ferro com fio, fio de vida, fio de morte, vida fugaz, fio da faca.
A faca de Adão na torre é faca na mão de negro. Negro aquado, negro fera, negro ferido de açoite, tronco amarrado no tronco, marcas de algemas nas mãos, correntes nos pés descalços. Tem olhos negros a faca, olhos de medo, assustados, noite nos olhos a faca, olhos de vida fugindo pelo fio fino da faca. A faca de Adão na torre traz marcas, marcas doridas, canaviais, minas, senzalas, África, Banzo, savana, revoltos mares bravios, porão cheio, porão sujo, úmido, fétido, impuro. Grilhões arrastando gente ao rumo desconhecido, leilão, chicote, trabalho. Não cantavam tribos negras, Mérica, Mérica, Mérica. A faca de Adão na torre é faca rumo à garganta do branco que tem o mando, dono de tudo e de todos, senhor de terras e almas. É faca do oprimido, amando de outro opressor. Cumpre ordens, negro velho, brancas ordens, ordens sujas. Vai pra história, negro Adão, bandido, degolador, feroz de faca na mão. Um grande rio, o Rio Grande, o Rio Negro, rubro vivo, rio de sangue, negro ingrato, anjo sinistro da morte. A vida no fio da faca, vertendo sangue de irmãos, irmãos de distintos lenços. Guilhotina em movimento, estranho açougue de gente, pergunta que não cala: a quem vingava na torre, feroz de faca na mão? Pedroso, coronel branco porque preso, presa fácil, negaceia, regateia, pensa até que a vida vale. Vida de homem de bem, vida de homem valente. Vida opressora não vale na mão de negro oprimido, mas o mando é sempre branco. No final manda Pedroso, então degola, degola, negro, filho de uma puta. Cortou bem forte e bem fundo a cicatriz do Rio Negro, ainda casta social, sangrando vidas e vozes, inconsciente, rude e feia. Mas a pergunta não cala. Cumprindo ordens de branco, a quem vingava na torre, feroz de faca na mão? Em homenagem a todos aqueles que não se fazem mais presente em minha vida nos últimos dias, de Moisés Silveira de Menezes, Se For Falar de Saudade.
Quem não souber de distâncias, de estradas que se desdobram, ausências de toda ordem, sonhos, mágoas, ilusões. Quem não souber de partidas, do algarve ou dos encontros, não me falem de saudade. Vamos falar do intangível, que não se vê nem se escuta nesses grotões abismais. Madrigueiras de mistério que se carregam em segredo desde o princípio de nós. Se for falar de saudade, vamos contar dos amores, muito mais da ausência deles. Mas a saudade não fala. Um grande rio insondável leva por diante impassível tudo quanto já foi lindo. Rio de lágrimas, de angústias, das noites de sono a esmo, mas que transmuta e transforma, mesmo que corra em silêncio para os longes da soledade. Saudade, campo deserto, ante um olhar de longura, entre coxilha e restinga. Campo despido de história, pasto seco, vento morno, as invernadas vazias de tudo que já foi vida. Um sentir de nostalgia gravado pelas retinas. Guri que veio da infância ao parar ante a tapera, que aos pedaços nos retrata. Ambígua, nunca vem só, vem entre claros e escuros, fuga de tempo e lembranças, uma ausência estando em nós, que nos põe fora de tempo para ser saudade outra vez. Uma mirada para trás pela garupa do flete, o espaço interminável entre a aba do chapéu e a moldura sem silhueta, nem acenos na porteira. Se for falar de saudade, que seja desse momento, caravela sobre as águas, no rio de muitos andares, das nossas próprias distâncias, das nossas tantas ausências, relicário de recuerdos, música leve aos ouvidos. E esse estranho paradoxo, um rosto que vem dos longes trazer lembranças tão lindas e tão amarga saudade. Se for falar de saudade, vamos dizer das imagens, a curva triste do rio que o barco longe desenha, no céu azul que foi ontem, a fumaça engaratuja do trem que não mais voltou. Olhar cinza do retrato, no mais fundo das gavetas, pelos rincões que nós temos. A brancura da palavra que ficou lá no silêncio para transformar-se em saudade. Saudade
não se traduz. Talvez um olhar para dentro. Quem sabe um olhar distante, imensurável longura entre o olhar do retrato e aquilo que não foi dito. Ou quem sabe, sem palavras, sem olhares, nem pensares, seja apenas a distância entre o olhar do retrato que dormita nas gavetas e o tempo donde ele veio. De Maximiliano Alves de Moraes, O Preço da Lã. João Albino andava triste porque a lã não vale nada. Não. Albino não era estancieiro, ele era esquilador. Desses que tiram 40 sem soltar uma cortada. Nos áureos tempos da lã fora um tesouro afamado. Índio desses que a comparsa respeitava o fim do dia, braço firme, e mão macia para o fino choro do aço. Mestre no ofício da tosa, e ligeiro na folha dupla, quando maniado num upa, levantava a cor-de-rosa. Dali tirava o sustento. Da safra para o ano inteiro, do fim de agosto a janeiro, forrava o poncho de plata. Chega a crise de repente, e a lã de 4 dentes já mal pagava uma lata. E assim andava triste em seu fundo de rincão. As comparsas se extinguiram, extinguiu-se sua função. Não havia mais rebanhos nas estâncias de fronteira. As tesouras silenciaram, o martelo e o motor, os merinos acabaram, era o fim do esquilador. Todo homem move a vida em função do seu labor. A guitarra é necessária para o ofício do cantor, não bota boia na mesa sem chuva o agricultor. E é assim, torce a vida de repente sem esquila, o esquilador. E quando a vida se torce, viram conceitos, viram sonhos, revira-se a alma. Albino, pai de família, passou a rodear o rancho, engordando mais a lista dos miles desempregados. É um dia atrás do outro, é uma era para um sem posses. Não sabia domar potros, não lidava com alambre. Na lavoura, um maquinário tirou o serviço do pobre, até o por dia em estância tornou-se uma coisa rara. E era o que dava alguns cobres. Um homem tem seus valores. E para um homem de bem, o palanque dos demais é a tal dignidade. Mas quem ouvir, acredite, a dignidade de um homem sai pela alma ao
tranquito quando entra pela boca a impiedosa e amarga fome. O mais novo do Albino chorava copiosamente, pedindo boia para o pai. E na fiambreira do rancho só ganchos e nada mais. João Albino sai para fora com um cravo no coração, andando uns poucos passos até a cerca que lindava com a estância do lagoão. Corre os olhos no horizonte, mirando as nuvens alvas que cruzavam lá no azul, como o velo das merinas estendidos pela cancha, quando a lã valia muito nessas fronteiras do sul. Abaixo do olhar distante, pastavam no campo fino, onde pastavam merinos, uma tropa de poliangas, das que empurram matambre e pastam escaramuçando. Albino no parapeito olhava com dor no peito, ouvindo o filho chorando. A dignidade de um homem perde a doma pela espora da fome. Um sovel de 3 ramal, uma armada certeira e a velha faca afiada, berrava a boca da noite uma polianga sangrada. Cessava o choro no rancho, graxa pingando ao fogão. Quem manejava coroas era agora um ladrão, um dos miles deste mundo, mas um de mão calejada, cabo de tesoura afiada, espinho de lã fronteira, de alma já caborteira pela polianga carneada. Roubar do outro é um crime pelas culturas sociais. Matar a fome de um filho é instinto dos animais. Quem compreender João Albino, talvez o compreendam os pais. Não foi só aquela polianga, pois não foi só aquele choro que soou dentro do rancho. Uma coroa num gancho e num outro um quarto alheio, menos uma no rodeio sem sobrevoar de caranchos. E a lei da humanidade irá punir João Albino, que pela força do instinto matou a fome do filho. Os que embolsavam velos, os que atavam e levantavam, os que curavam cortadas e por deboche pialavam, andam mesmo que o Albino, mirando velos no céu. Talvez andem poliangando com faca afiada e sovel. Jamais será permitido apossar-se do alheio. Mas como aceitar a vida? Vacas gordas no rodeio, pastagem buena dobrando, e do outro lado da cerca, fome rondando a divisa e uma criança chorando. Albino será julgado por quem se julgar capaz, por quem tem a sua paz bem longe de um rincão, de um rancho, fogo de chão pintado de picumã, por quem tem certo amanhã e não depende de ovelhas, não depende de coroas e nem do preço da lã. Obrigado. De Antônio Augusto Fagundes, O Meu Violão.
O meu violão é gaúcho. É gaúcho e brasileiro. Não copia o estrangeiro, não em viola, nem guitarra. Retine como cigarra, mas não tem trança de China. Não chora, nem desafina o meu velho pinho campeiro. E eu bem sei que é o mundo inteiro no bojo desse violão que eu tento arrancar a mão com paciência e com esmero. Me faço de garimpeiro, fico horas cavocando, as notas me vão brotando, umas feias, outras bonitas. Pepita mesmo, pepita, eu ainda não achei. E nem sei se acharei. O importante é garimpar. O ouro que possa dar a lavra deste violão valerá pela emoção de uma pena que me doa. Porque a lavra eu sei que é boa. O garimpeiro é que não. Já emprestei este violão para algum índio campeiro que sacou dele e ligeiro cada nota que só vendo. Eu tento, mas não aprendo. Acho que a culpa é das mãos. Cada dedo é como um toco. A esquerda ajuda pouco, mas parece encarangada. Nunca me serviu de nada, se mexe muito devagar. A direita, que é seu par, já é mais desinibida. Fez de tudo nessa vida. Sabe agredir e agradar. Faz mandinga, limpa o suor, conta até 5 de cor, manda longe, chama os meus e às vezes desesperada, nalguma curva de estrada, se levanta num adeus. Ah, violão, se tu soubesses as mágoas que eu tenho tantas, tu inventarias gargantas nas madrugadas de dor, perdoando ao mal tocador tamanha falta de jeito, coração fora do peito, porém repleto de amor. E um dia quando eu me for pra última camperiada, pra derradeira cesteada, para o silêncio sem fim, meu violão abandonado vai tanger desesperado, como em lágrimas de prata, na última serenata que talvez guardou pra mim. Vem viver o verão gaúcho, da praia, chimarrão na mão, o pé na areia só pra relaxar. Quer aventura e tradição, pé na trilha e vamos lá. Tanta coisa pra ver por onde quer que ande. Vem viver o verão do Rio Grande. Um brinde ao sol, outro à cachoeira. Pra cada dia tem uma atração. Pode trazer a família inteira, pra todo mundo curtir o verão. Así que ven a vivir el verano gaúcho. Ven a vivir el verano gaúcho. Viva um verão sem igual. Viva o verão gaúcho. Governo do Rio Grande do Sul. Gurizada, só passando aqui para convidar todos vocês pro Enarte 2025, que é o encontro de artes e tradições gaúchas, que acontecerá do dia 21 ao dia 23 de novembro, em Santa Cruz do Sul, ali no Parque da Oktoberfest. E a KTO é parceira desse grande evento. Se tem tradição e diversão, tem KTO. Vem pro Enarte 2025! Tá na mesa. Tá na mesa. Tá na mesa.
mesa, mãe. As melhores lembranças têm gostinho de família. Italiane, da nossa família para a sua. Desde cedo, a nossa diversão sempre teve espaço de sobra. Acompanhei cada momento. Eu vi ele chegar. Vi partir. Te vi mais bonita, confiante. Mas eu adoro mesmo é te ver todo dia abrindo as portas para o que ainda vai chegar. Capesberg, invente seu mundo. Ven a vivir el verano gaucho. Pies en la playa y el mate al lado. Pisar la arena para descansar. ¿Quieres conocer estos pagos? Ven con nosotros a pasear. Hay tanto para ver donde quiera que andes. Ven a vivir el verano de Río Grande. Brindar al sol y a las cataratas. Cada día una nueva atracción. Puedes traer a toda la familia e com ella disfrutar la estação. Então vem viver o verão gaúcho. Vem viver o verão gaúcho. Vive un verano inigualable. Vive el verano gaucho. Gobierno de Río Grande do Sul. Em Santa Cruz o perfume das flores dança nas ruas colorindo o ar. No calçadão da Floriano com a Borges, minha alma tinha cheirinho de luar. Ali na frente do velho e bom quiosque, turmas e tribos se encontram, eu sei. Rola cerveja artesanal e chope, e o chimarrão na era certo é lei. Santa Cruz é assim, um pedaço de mim, meu colírio, meu amor, minha paixão. Dizem que moro aqui, dizem que moro aqui, mas Santa Cruz. Prefeitura de Santa Cruz do Sul. Aqui se ama, aqui se faz.